Olá, galerinha! No vídeo de hoje eu estou aqui para fazer uma slime. E ela vai falar os ingredientes para mim. Uma colher, um pote, um recipiente, água boricada, que nem vai precisar muito, bicarbonato ou bórax, hidratante, corante, cola. O corante é opcional, não precisa pôr se não quiser. Espuma de barbear, talco, tênis pé, qualquer coisa, eu tô usando talco normal. E gel. Então, E esses ingredientes são opcionais, é que a gente vai fazer uma gloss. os ingredientes não, né? Tem coisa aqui que precisa mesmo. Não, espuma de barbear, talco, gel e hidratante são opcionais. E corante, mas cola, água boricada e bicarbonato são obrigatórias. Então, vamos lá. E não se esquece de se inscrever no meu canal e deixar seu like. E vá no meu canal, que é Yasmin Genuína. Então vamos lá. Começando pela cola. Vamos lá. Vou abrir aqui. E a marca da cola pode ser qualquer uma. A gente tá usando da Acrylex. A gente não sabe se é qualquer uma, porque, né, a maioria das colas que eu uso é da Acrylex. Eu vou pôr bem pouco. Eu não vai colocar muito. É. Pode colocar bastante até. Já tá bom. Tá bom isso. Vou colocar espuma de barbear pra ela, tá? Deixa que eu ponho. Tá bom. Não coloca muito, senão vai ficar muito dura. Chacoalhar. Já chacoalhei. É da Gillette, não coloca muito. Tá bom, senão vai ficar muito dura. Muito dura. E Mexer. vamos deixar pra mexer por último pra ver o resultado? Vamos, corante. Não, talco. Vai tacar o talco. Tá bom? Tá bom, ótimo. Tá bom. Gel, eu vou colocar o gel. Tá. O gel. Porque tem mais quanto mais Você gel, tá com a câmera, né? quanto mais gel, Tá bom. melhor. Pode colocar bastante, é tudo meu. Tá bom, Tá bom. já. Aí agora a gente vai colocar um hidratante. Tá acabando, não coloca muito, que é da minha mãe esse hidratante, gente. Eita! Nossa, ele tá pegando. Chacoalha, isso. Eita, voou, tá bom. Acho que tá bom de hidratante. Nem precisa pôr se quiser, né? Pega do chão e bota. É que a gente não é rica, tá? É. Vocês que pensam. O corante. Agora mexe. Deixa pra mexer por A gente vai fazer uma vermelha. Não coloca muito, porque é muito forte, em gel. Tá bom. Tá bom. Vai soltar corante na mão. Gente, esse corante é muito em gel. Muito. Agora é só mexer. E aí eu tô usando essa espátula aqui. Ah, ficou um vermelho bonito. Olha que lindo! É sangue, slime de sangue. E olha essa daqui, gente. Essa daqui a gente tava gravando hoje. Pro meu canal. Pro Ó, eu canal vou de dela. dois. A dela, a minha, essa vai ser duas as minhas. É. Essa aqui é a vermelha, que é Não. essa. É. E essa aqui é a E rosa. essa aqui é que ela fez agora. Que a Que gente tava também gravando. a gente usou os mesmos ingredientes. É, olha. ó, tá vendo? Ela tá muito Fluffy. glossy. E gloss. Glossy, fluff, tá tudo, né? Mexer bem aqui. Coloca só um Os pouquinho de ingredientes bicarbonato. ficar muito mexidos. Gente, só um pouquinho de água boricada já resolve. A minha ativou muito rápido. Pronto, agora pode mexer. Bom, a gente volta com ela pegando no ponto. E, gente, a gente vai fazer uma cloud. Eu tô tirando o gel da fralda e vou colocar aqui, tá bom? Daqui a pouco a gente já volta. Colocando ela aqui. Ela vai estar no ponto, a slime, e a gente coloca, tá bom? Gente, eu já separei um pouquinho do gel. Não vou colocar muito, só isso aqui mesmo. E eu tô Tem misturando mais com a um mão, aqui. por causa que ela tá bem grudentinha. Mas ela já tá no ponto, eu acho que eu vou mexer ela no Então, gente, agora a gente vai colocar o gel. gel. É o gel da fralda. Neve. É a neve instantânea. Pra deixar ela cloud. Eu nunca assim toquei em uma neve. Quem já tocou, coloca aí nos comentários. Só sei que é gelada. É, muito gelada. Da fralda gelada, né? Que eu não sei assim quando compra pela internet. Será que ela vai ficar cloud? Tomara que a gente não estragou. Não vai estragar, não. Ela tá bastante clique. O que eu sei que ela tá... Tô colocando mais gel. Pegando o gel da fralda e colocando. A gel da fralda, gente, praticamente é a neve instantânea. É, que a Sofia Quer ver, falou ó? que pode também
Mas tem que primeiro deixar ela cloud, né? Pra depois pôr assim na slime. Vou colocar tudo. Vamos por tudo. Pronto, acabou. Acabou. Acabou já o gel. bom. Já tá bom. Deixa eu Tá mexer nela agora. ficando. Tá Deixa eu ficando mexer mais nela claro. agora. Me grava mexendo nela, vai. Calma aí. E já vai gravar. Gente, agora a gente vai pausar. A gente vamos ativar ela. Trocar de lugar. É, que ela vai mexer um pouco. Daqui a pouco a gente volta. Galerinha, mostra a Cláudia. Estica ela lá pra cima. Ó. Pessoal ver. Ai, meu pé. Ó. Vai, faz de Tá, novo. esse é o clique. O clique dela tá maravilhoso, ó. Mostra de novo. Ela rasga, obviamente. É, Mas é o super normal da Cláudia. é. Ó, Tá bom o a gente slime. colocou o gel da fralda, que na verdade simboliza a neve instantânea. Vocês também podem colocar a neve instantânea, que a gente só tem gel de fralda aqui. Mas fica super bom também com gel de fralda e a neve instantânea. Vamos finalizar o vídeo? Vamos! Galerinha, se vocês gostaram do vídeo e gostaram do resultado da Cloud Slime, então põe. Se vocês gostaram, põe hashtag eu gostei da Cloud Slime. Então, nossa, o clique dela tá... E agora, gente, tchau. Até o próximo vídeo. E vai no meu canal, Esme Juninho.